Na Liberdade FM, a bênção do Padre Alessandro Campos, o Padre Sertanejo. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Meu querido irmão, minha querida irmã, eu quero rezar por você hoje. Pare e reze comigo de onde você estiver. Na sua casa, no seu carro, no seu trabalho, viajando, estudando ou trabalhando. O que você quer pedir para Jesus Cristo hoje? Peça. A palavra de Deus diz: pedi e recebereis. Batei a porta e ela vos será aberta, pois quem pede recebe, quem procura acha. Existem pessoas que, por sua forma natural de agir, conquistam os demais. Algumas são tão estimadas pelas crianças que passam a ser chamadas de tias, de vovôs, sem terem qualquer laço de parentesco. Você é uma dessas pessoas? Pois bem, às vezes estamos chateados com algumas coisas, que esquecemos o quanto são importantes. Pois bem, às vezes estamos tão chateados com algumas coisas que esquecemos o quanto somos importantes para as pessoas que amamos e para pessoas que estão ao nosso lado todos os dias. No nosso coração tem uma chama acesa por Jesus Cristo. Quando esta chama fica fraca, as pessoas que estão à nossa volta sentem frio. É por isso que às vezes ouvimos alguém dizer: fulano está tão frio hoje. O amor, o carinho, a paz, o sorriso são os alimentos desta chama abençoada por Deus. A vida sempre é feita de altos e baixos. Se hoje você está triste, não desanime. Com fé e dedicação, amanhã o dia será melhor. Coragem, meu irmão. É na queda que a água ganha força e faz energia. Nunca se esqueça das pessoas que te amam sem querer nada em troca. Elas dependem do seu sorriso, do seu calor, do seu amor. Esteja sempre preparado para dar um abraço carinhoso, uma palavra amiga e um ombro amigo. Diante dos olhos de Deus e de quem nos ama, somos tão essenciais como o ar que respiramos. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado. Neste momento, eu, Padre Alessandro, quero rezar por você que está passando por dificuldades no seu relacionamento. Paciência, força, meu irmão, coragem, tudo vai se conformar. Tudo vai dar certo, fique tranquilo. Reze comigo agora, reze com o Padre. Senhor nosso Deus, maravilhoso e eterno Pai, eu quero te pedir, Senhor, por este teu filho e por esta tua filha que me escuta agora. O problema que ela está enfrentando agora no seu relacionamento, o Senhor venha com a tua graça, com a tua bênção. E por intercessão de Nossa Senhora Aparecida, Rainha e Padroeira do Brasil, abençoe, Senhor, este teu filho e esta tua filha agora, livrando e o protegendo de todo mal, de todo perigo e de toda a doença do corpo e da alma. E que pela intercessão de Nossa Senhora Aparecida, Rainha e Padroeira do Brasil, o Senhor te abençoe e te proteja, te livre de todo o perigo e de toda a doença do corpo e da alma. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Eu espero por você amanhã. Um grande abraço do Padre Alessandro. E nunca se esqueça, o homem decepciona, Jesus Cristo jamais. Você ouviu na Liberdade FM a bênção do Padre Alessandro Campos, o Padre Sertanejo.